esta é uma apresentação que fala um pouquinho sobre a obra. O coração tem que se apresentar diante do nada, sozinho. E sozinho bater o início de uma taquicardia nas trevas. A experiência da protagonista desta aprendizagem mostra afinidades tanto com o som da bela psique do mito grego, quanto com a mística aventura da alma ao atravessar a noite escura no cântico espiritual de São João da Cruz. Como um quadro cujas linhas mestras recortassem do grande mistério que tudo contém, este livro que se pediu uma liberdade maior é a narrativa de uma iniciação e um extraordinário hino ao amor. Lore, a mulher, faz uma longa viagem ao mais profundo de si mesma e chega à consciência total de si. Diz, eu é. O homem, Ulisses, um professor de filosofia que possui fórmulas para explicar o mundo, transforma-se em algo mais simples, um simples homem. Ambos serão iniciados. Ulisses fecha os ouvidos para as outras sereias, porque só está disponível para Lore, cujo verdadeiro nome é Lorelei, como a personagem de Heine e de Apollinaire, uma ondina ou sereia que costumava atrair para os rochedos os barqueiros do remo. Na verdade, cada um vai encontrar-se consigo mesmo em face do outro. Por ser trabalho, acesso, viagem, o amor de Lore e Ulisses vence a diferença, o estranhamento. Vence até mesmo a morte, ou o medo da morte. E a entrega finalmente física dos personagens se realiza com força tântrica de êxtase, de epifania. Para Lore, a atmosfera era de milagre. Ulisses estava sofrendo de vida e de amor. Nada termina, porém. O momento anuncia uma nova aurora. Ambos estavam pálidos e ambos se acharam belos. Clarice, que se insere sabiamente no possível, fecha com dois pontos a narrativa que começara com uma vírgula. Nota. Este livro se pediu uma liberdade maior, que tive medo de dar. Ele está muito acima de mim. Humildemente tentei escrevê-lo. Eu sou mais forte do que eu. Clarice Lispector.